lugar aí, cara. Tem que estar por tão grande. Mas ele vai bater pra gaiola. Ele não tá indo pra cima mais não, porque ele leva troco, né? Aí ele vai meio de lado. Fechou, José. Sério, dá na pegada aí, ó. Sério, dá na pegada. Boa, José. Tirar o zoom aqui, galera. Olha. Ô, seridó varado. Seridó na pegada. 8 de julho de 2021 aí, ó. Seridó na pegada. Soltura aí, galera. 8 de julho de 2021, seridó na pegada. Seridó na pegada. É, e o alô vai pra Damião, que tá aqui. Show, meu parceiro. Pra. Aqui pra perto da canta aí. Ficou legal. Pra meu amigo Marcelo, Aldo, Joel Mi, Dudé, Zé Fábio, Netinho, Júnior, é, Rocino, Rociene, pra Daci, Irã, é, pra. Alto Tabuqueiro. Vai, enfim, galera, eu vou. Diego da Vila. Diego da Vila. Vai pra. Acaba demais. O grupo é Criador do Nordeste, Criadores de Aves de Luxo, Criadores Pássaros de Luxo, Criar.